Lindões Scroiser aqui e no vídeo de hoje eu vou falar sobre Damsel ou Donzela, né, que é um novo filme da Millie Bobby Brown pra Netflix que estreou nesta sexta-feira, dia 8 e olha, tem algumas coisas que eu quero falar coisas que eu gostei, coisas que eu não gostei então por conta disso, esse vídeo vão ter spoilers pra eu conseguir pontuar exatamente o que eu tô querendo falar com relação a esse filme, mas lógico antes não deixa de se inscrever aqui no canal e clicar no sininho pra receber notificação pra quando tiver um vídeo novo que eu sempre trago as novidades dos filmes e das séries aqui pra vocês quanto antes vocês sabem. Bom, gente, em Zela a gente vê que uma jovem moça, a Elodie, né, que é a personagem da Millie Bobby Brown, aceitou se casar com um belo príncipe, mas era cilada, Bino. Ela simplesmente foi jogada numa caverna com um dragão e com isso ela precisa batalhar pela sua própria vida. Esse filme especificamente você sente a estrutura das três partes aí do filme, né? Nessa primeira parte a gente tem a ida, né, o casamento o combinado, depois a meiuca, essa jornada Nada, né? De sobrevivência e o final ali, né? A vingança, a descoberta e tudo mais. E eu quero falar dessas partes específicas, porque eu acho que elas definiram muito bem o que, que eu fui achando do filme conforme eu fui acompanhando. A primeira parte eu gostei e muito, porque eu acho que eles trouxeram um tom de originalidade, pegando um pouco da remenda ali do que seria um conto de fadas, né? Até na construção ali das cenas eu acho que teve um cuidado muito grande. Então, por exemplo, quando ela vai conhecer, né, o marido do castelo e tudo mais, tudo parece um conto de fadas, né? Tudo é muito colorido, é quase como se fosse uma temporada nova aí de Bridgeton. aí o príncipe, ele é super legal, né? Que ela fala, ah, eu espero que pelo menos ele seja um cavalheiro ou que ele seja gentil e tem toda aquela questão, né? A minha felicidade é um pequeno preço pelo que o meu povo ali tá passando e tudo mais e eu acho interessante também que essa primeira parte, ela cria ali um questionamento do porquê que ela foi escolhida só pra vocês terem noção eu fui sem saber muito, eu não tinha visto o trailer, então nem sabia muito da sinopse. Sabia que era o um filme com a Millie Bobby Brown e fui assistir sem muita informação. Então, por exemplo, até jogarem ela ali na caverna, pra mim foi bem surpreendente. Eu realmente não tava ciente dessa sinopse. Então é muito interessante reparar como eles fazem essa construção ali inicial, mas eles já dão um que que algo estranho acontece lá. Então, no que a gente tem essa ambiência super colorida, super bonita. Inclusive, devo dizer aqui, né, fotografia muito bem feita desse filme eu realmente gostei como as cenas foram filmadas principalmente as cenas abertas né ali em campo e tudo mais mas eu gosto depois que eles trazem quando vai chegando a noite né a montanha ali que aconteceria o ritual e que era onde o dragão morava o a dragão fêmea né a sombra dessa montanha ela começa a encobrir o castelo é uma cena que diz ali né algo obscuro acontece aqui e a partir disso eles começam a construir né uma certa estranheza a elodie ela vê ali a outra menina que seria o primeiro sacrifício o pai também, ele aceita o Dot e não quer falar sobre o que ele aceitou e tudo mais, eu só acho que nesse primeiro momento, eles podiam construir um pouco mais como que tava a situação ali da aldeia, até para você Comprar um pouquinho a história do pai, principalmente quando vem ali no final, né? Que ele vai atrás da filha. E não só externalizar ali logo no início, na conversa da Elodie com a Flory, que o povo tá passando fome e que tá morrendo de frio. Enfim, então essa construção inicial e esse estranhamento que causava até o momento que ela é jogada. Cara, eu realmente estava gostando e muito. Achei muito sinistro ali o ritual, né? Tanto a relação da junção de sangue, mas todo mundo de máscara, tudo que era no entorno, até mesmo a rainha, né, que inclusive é a Robin Wright. Eu amo essa atriz. A vestimenta dela meio diabólica, né? E vermelha. Como eu falei, eu achei o figurino muito legal. A cena dela colocando a roupa ali de casamento, né? A gente vê a construção do figurino basicamente sendo feita ali. Achei muito interessante até porque aquelas camadas todas iam ser essenciais pra gente acompanhar, né, o que ela foi fazendo com aquela roupa pela sua sobrevivência. Agora, a partir desse momento, no pós-queda, achei a cena assim da queda bem explícita, achei muito interessante como que foi a construção, mas a partir daqui, eu achei que as coisas começaram a degringolar um pouquinho, como o fato do dragão falar. Eu entendo que é uma escolha narrativa, mas eu particularmente não sei se eu gosto muito, porque assim, gente, eu gosto Ainda mais esse filme, que eu acho que ele bebe diretamente da fonte de alguns takes ali com Game of Thrones. Por mais que, sim, dragões são fantasiosos e etc. Eu gosto quando traz certa realidade, tá certo? A gente tá falando do universo de fantasia, e aí isso é uma questão pessoal minha. É uma escolha que eu não faria, por exemplo. Então, isso me tirou um pouquinho ali, né? Dela conversando com o dragão. Eu acho que tem formas de você. Fazer diálogos com animais que você ainda assim consegue fazer o público compreender. E eu achei interessante como eles foram construindo algumas questões da mitologia, né? Como aquela lesminha luminosa que curava. Mas a questão do todo, né? O que tinha me prendido inicialmente no filme era justamente esses elementos surpresas. De como eles iam, por exemplo, construindo essa narrativa de contos de fadas e no final ser tragédia pura. E a partir daqui eu achei que eram coisas que não surpreendiam tanto. Então quando a gente chega no final né, que ela não iria matar o dragão, eu já imaginava que ela não iria matar, era muito mais fácil convencer e acabar ali com ele seria uma vingança delas duas, né o filme ele acaba trazendo alguns paralelos ali com o dragão, de como ambas foram enganadas pela realeza e o que foi tirado delas, né, eu acho muito interessante inclusive que eles acabam mostrando, né, quando conta a história dos três dragões que foram mortos ali, os bebês e que daria continuação à linhagem e por isso combinado, né, da sua linhagem não dá continuidade, porque teria que sempre jogar lá três da sua linhagem. E aí por isso tinha todo esse ritual com as meninas que os príncipes casavam por séculos, né? Porque a gente vê a história inicial e depois alguns séculos se passaram. Então a gente vê que foram muitas gerações que concordaram, né, com essa situação aí. Então, quando a gente chega no final, o dragão mata os três últimos da realeza, ou seja, não dando continuidade àquela linhagem, assim como a sua prole, né, não continua. Então, ele é um filme que ele tenta ter significados mais aprofundados. Digamos que a gente percebe que ele é um filme esforçado, mas tiveram algumas perdas de característica que, para mim, me tirou um pouquinho quanto aquela história. Então, quando a gente tem essa parte da meiuca ali, quando tem a apresentação dessa caverna ali pra Elodie, ela fica toda. Sentida, né? Que os pássaros estão pegando fogo e ela fala: Ah, pobre criatura, o que fizeram com você? Dá pra ver que ela tem, tipo, uma bondade no coração. Até mesmo o fato dela não matar o dragão ali no final é um traço dessa bondade construída, mas eu achei que ela meio que deliberadamente esqueceu isso por alguns momentos como a cena do cavalo gente eu fiquei indignada com a cena do cavalo entendo que é sobre a sobrevivência dela e entendo também que a personagem ela teve uma mudança né por causa dessa jornada a gente sempre fala né de jornada do herói da heroína como a jornada modifica aquele herói heroína né mas eu falo que é uma perda de característica nesse sentido porque até quando tem a situação com o dragão, a gente vê que ela não finaliza a situação. Tá certo que é muito relacionado a ela falar que tava cansada de fazer o que os outros mandavam, né? Mas ainda assim, eu senti que o filme ele dava uma esquecida aí, né? Quando era necessário, até mesmo nas batalhas que eu achei bastante brutal algumas coisas que ela fazia ali com o dragão, tá certo? No dragão especificamente, ela tá lutando pela sua sobrevivência. E eu, inclusive, tava assim, pô. Mas sem sentido, né, ela matar esse dragão, porque ela vai fazer um favor pra família, porque eles não vão precisar mais fazer esse ritual. que eles se livraram do monstro, né? Daquela criatura que habitava ali nas terras deles. Então, eles não iam precisar mais matar essas meninas por conta desse combinado ali do passado da realeza e do dragão. Tanto que quando eu tava vendo isso acontecer ao longo do filme, eu falei, pô, seria tão mais legal se ela se vingasse com o dragão. E dito e feito, é o que acontece ali no final, né? Então, por isso que eu digo também, o filme ele vai perdendo esse lamento. Surpresa, porque ele já te instiga que isso vá acontecer mesmo que ele esteja. Te contando ali a história que supostamente ela iria matar o dragão. E tem outro aspecto também que eu senti que ele me perdeu, não só quanto essas perdas de características, mas quanto algumas situações que eu não comprei. Por exemplo, aquele momento que ela joga o fogo, eu entendo que o dragão ele já tinha sido atingido ali no olho, né? E a de percebeu que ela podia fazer tipo um espelho, né? Que o golpe iria voltar ali no dragão e ele mesmo iria se queimar. Eu achei um pouco tosco. Como outras situações também que ela claramente tinha sido. Muito queimada, e eles fizeram ela só virando e ficando com uma queimadurinha assim. Então, foram aspectos que foram me tirando nessa meiuca aí da jornada. Por isso que eu falo: não é só o elemento surpresa, é uma junção de várias pequenas coisas que vai te tirando um pouquinho ali do filme, fazendo com que ele não tenha uma total excelência. E o que perde um pouco a característica também, quando a Robin Wright ela vê que a Elodie deu mais problema do que resolveu, né? Eles pegam a irmã, a Florrie, que seria para ela justamente retornar ali ao local, batalhar com aquele dragão, falar a verdade para o dragão e chegar nessa finalização. O dragão aceita não como uma terceira oferenda, ele aceita no pensamento de eu sei que a Elod vai te buscar aqui. Então, isso gera uma inconsistência, até mesmo quando ela fala sobre o cheiro do sangue real, né? Alice se tornou algo meio que pessoal pareceu do dragão. Sendo assim, a irmãzinha dela já poderia ser a terceira esposa, não precisaria ter aquele casamento. No final, né? Então é por isso que eu falo que o filme ele perde essas pequenas características que são importantes quanto o contar da sua história. E foram esses aspectos que foram me tirando ali do filme, apesar de ter achado que ele foi um filme bem filmado, foi um filme esforçado, vamos falar assim. E eu falo que ele é esforçado porque, até ali no final, né, quando ela vira dona da sua história, que ela não ouve mais o que os outros falam para ela fazer, como por exemplo, aceitar casar. Depois, o, o dragão fala pra matar. Ela fala não, eu não vou matar o dragão. Ela vive a história como ela queria, né? E tem outro aspecto também, né? Justamente por ser uma história que traz dragão aí, e tudo mais, a gente vê que é um filme que bebe um pouco em alguns takes da fonte de Game of Thrones, né? Então eles fazem cenas muito que se assemelham ali a Daenerys, né? Só faltou colocar ela bem atrás da asa. Inclusive dizem as más línguas que foi o mesmo dragão ator, né? Ele tava tão ali, apessoado nesse tipo de cena, que eles utilizaram o mesmo dragão ator. Hollywood sempre repete os atores, né? Parece que só tem um aí. Gente, tô brincando, pelo amor de Deus. Ah, inclusive, eu quase esqueci de falar que É muito interessante falar sobre o dragão, porque sempre que eu trago meus vídeos, eu acabo falando um pouquinho sobre como que é o CGI e tal. E eu acho que esse filme, que nem eu falei, ele tem bom gosto, sabe? Você vê que ele tem takes que são bonitos, alguns um pouquinho chupin e tal, mas dá pra ver que eles tentam manter essa consistência de qualidade ao longo do filme todo, tem só um momento que a gente sente o dragão, que é quando ele pousa ali no castelo antes de queimar todo mundo, esse é o um momento mais perceptível é uma cena clara e tudo mais mas anteriormente você vê que o dragão ele é muito bem trabalhado dentro dos recursos que o filme teria então a gente vê em momentos mais escurecidos em momentos em que eles só precisam fazer um olho ali, não essencialmente o dragão inteiro, são poucos momentos que a gente consegue perceber mais, seja quando o dragão ele dá uma rabada em alguém, sabe? Então eu senti que eles souberam trabalhar muito bem com o que eles tinham ali. Eu acho que foi um filme que teve um bom gosto na sua construção. Apesar dessas ressalvas, dessas problemáticas, quanto a como essa história foi contada, quanto a jornada. E eu gosto de como eles trazem essa discussão de Donzela, né? A donzela ali em perigo, no final, ela é a verdadeira guerreira. Eles até falam, né? Só um sobreviveu e etc. E no final a gente vê muita garra ali nela. Então são formas de trazer personalidades fortes e sem ficar essencialmente te jogando na cara de. Olha como ela é uma mulher forte, ou colocando frases feitas, né, a todo momento, enfim. Eles conseguem construir de forma adequada a personagem, mesmo que ela perca algumas características aí no meio da jornada. Mas enfim, no final das contas, eu acho que ele é um filme daqueles, OK, assim, de você assistir, é um filme mediano, que tem sim uma qualidade, que você vê que tem um esforço, né, em trazer um bom gosto para o filme, mas que peca em alguns aspectos da sua jornada. Mas eu quero saber de vocês, o que vocês acharam do filme? Vocês gostaram da Millie Bob Brown finalmente não interpretando mais uma criança, né? Tendo um papel mais amadurecido. Enfim, vamos discutir. Bem, pessoal, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não esquece de deixar o seu gostei e compartilhar nas redes sociais. Inclusive, me segue lá, se inscreve no canal e clica no sininho para receber notificação para quando tiver um vídeo novo. Te vejo no próximo. Tchau!